isso aí, galera. Fazendo o teste aqui da câmera aqui. E quem? Comprei no AliExpress, chegou ontem. Tô fazendo um vídeo teste aqui para testar a imagem e o áudio da câmera. Ver se ela é boa. Vamos ali dar um pulo em São Paulo aqui. Saindo aqui agora de Itapevi, vamos pegar Castelo. Hoje é dia 17, se eu não me engano. 17, né, Lidiane? Dia 17. Eu acho que a câmera aí vai estar dando um pouco de reflexo aí do painel do carro. Depois eu vou fazer um videozinho aí mostrando um pouco, falando um pouco desse carro aqui, ó. Um Hyundai Elantra GLS 1.8. É isso aí. Daqui a pouco voltamos com mais um videozinho assim que eu entrar na Castelo. É isso aí, rapaziada, voltamos com mais um trechinho aqui. Castelo Branco hoje tá uma carregada. Tá 11 horas. Cheia. Pelo horário era pra estar mais tranquilo. Sai de trás do caminhão aqui, porque o caminhão vem arrastando toda a terra, jogando aí, ganha o carro todo, né? Aí você já viu. Cair pedrinha no vidro aí, já trinca o vidro e um absurdo o valor pra trocar um para-brisa. É isso aí. O carrinho aqui, vou falar, cara, é um excelente carro, um bom custo-benefício. Dentro da cidade ele é meio beberrão, isso aí eu tenho que confessar. Ele consome muito dentro da cidade, mas para viajar ele é muito econômico. E eu acho assim, se você quer conforto, você não pode querer também muita economia de combustível, né? Tá um atrelado no outro. Se tem muito conforto, ele vai ser um pouco mais gastão, tudo mais. Querendo ou não, um carro a partir de 1.6 ele é mais beberrão. Mas é um carro excelente, viu? E eu recomendo. Tem uns probleminha crônico, né, de todos os carros tem, infelizmente. Da Hyundai é o que os probleminha que ela tem? É cinta de airbag, é a bucha de direção e também frequentemente problema aí no sensor de combustível, mas coisa fácil de ser solucionada. A cinta de airbag até mesmo você consegue trocar, é muito fácil. O que é difícil mesmo é a bucha de direção, uma pecinha pequena, relativamente barato para você comprar, porém a mão de obra para trocar é cara. Você vai pagar aí uns R$25 na peça e uns R$250 na mão de obra, pela dificuldade. Você tem que remover toda a barra de direção aqui para poder trocar essa pecinha. Mas graças a Deus aí eu tô com esse carro aqui quase 2 anos, não tive esse problema, nenhum desses problemas ainda, somente da cinta de airbag. Ele já veio assim, mas a gente efetuou uma troca e tá tudo bem. Isso aí, e vamos que vamos. É, Castelo parou, tava andando bem. Chegamos aqui depois de Barueri. E tamo em Osasco já, né, praticamente. É Osasco. Parou tudo, do nada. Castelona tá parado. O outro lado aqui, sentido interior, tá seguindo bem, né? Tá carregado, mas tá andando. E aqui parou, tá marcando que tá do quilômetro 13 ao quilômetro 18 de trânsito. É, filho. Por isso que eu falo, muitas horas dá vontade de voltar pra Bahia e ir embora de São Paulo, porque é isso aqui. Tudo que você vai fazer em São Paulo, você pega muito trânsito. A vontade de ir lá morar na Bahia, ver como é que é morar lá.